Liebe Teilnehmerinnen und Teilnehmer der Woche der deutschen Sprache. Heute präsentieren wir Ihnen unseren letzten Beitrag über den berühmten Historiker Francisco Adolfo de Varnhagen. Olá, sejam bem-vindos à Semana da Língua Alemã. Gostaria de convidá-los para a aula pública do professor Luiz Almeida Marins Filho, intitulada Reflexões sobre o traslado de Francisco Adolfo de Varnhagen, o pai da história do Brasil. Nessa aula, o professor Marins falará a respeito da trajetória do patrono do Colégio Visconde de Porto Seguro. E no fim, haverá uma pequena apresentação de nossa exposição sobre o Visconde de Porto Seguro. Antropólogo, professor e consultor de empresas no Brasil e no exterior, professor Marins é autor de 30 livros, também disponíveis na América Latina e na Europa, e possui mais de 400 vídeos e DVDs lançados. Empresário de sucesso nos ramos do agronegócio, educação, comunicação e marketing, seus programas de televisão estão entre os líderes de audiência em sua categoria. Segundo a imprensa especializada e consultorias, o professor Marins, por sua formação, está entre os mais requisitados palestrantes do país. Espero que aproveitem muito a aula do professor Luiz Marins. Gente, é com muito prazer que eu estou aqui a convite do Instituto Martius Staden para contar alguma coisa sobre o traslado do Visconde de Porto Seguro, Francisco Adolfo de Varnhagen, né, que eu tive a honra de fazer em 1978. Eu quero compartilhar aqui, né, alguma tela, né, para que vocês vejam, né, para que a gente possa conversar melhor sobre esse tema, né? Então, vocês estão vendo aqui, né, o Francisco Adolfo de Varnhagen, né, o Visconde de Porto Seguro, o pai da história do Brasil, né? Pode ver que ele é chamado pai da história do Brasil, exatamente porque foi o primeiro historiador a escrever a história com base em documentos. E ele escreveu, né, História Geral do Brasil, e como eu sou de Sorocaba, vejam aí que ele sempre colocou, né, Visconde de Porto Francisco Adolfo de Varnhagen, Visconde de Porto Seguro, natural de Sorocaba, né? Então aí dá para entender um pouco por que que o traslado foi feito, né? Então eu queria comentar com vocês todos o traslado como história à parte, né? Então, esse é o Visconde de Porto Seguro, né? O Francisco Adolfo de Varnhagen, que nasceu em 17 de fevereiro de 1816, em Sorocaba, São Paulo, né? Hoje, na verdade, é Iperó, na fazenda Ipanema, na Floresta Nacional de Ipanema, onde é também o centro de formação do ICMBio, né, do Ministério do Meio Ambiente. Então, ele nasce filho do engenheiro alemão Coronel Frederico Luiz Guilherme de Varnhagen e Dona Maria Flávia de Sá Magalhães, né? É de nacionalidade portuguesa, a mãe, né? Seu pai é um dos pioneiros da fundição de ferro no Brasil. Ele chega aqui em 1809, contratado para iniciar os trabalhos da fábrica de São João de Ipanema, onde ele permanece até 1821, quando resolveu retornar à Europa e fixar-se com a família em Portugal, né? Na verdade, a gente vê aqui, né, Francisco Adolfo de Varnhagen morreu em Viena, na Áustria, em 1878, por isso que o traslado foi em 1978, 100 anos depois da morte, né? Ele já havia manifestado o desejo de ser enterrado em sua terra natal.
razões das mais diversas fizeram com que tal desejo nunca tivesse sido realizado. Né? Em 1890, o seu corpo foi trasladado de Viena para Santiago, para o cemitério geral de Santiago, trazido por sua mulher, que ficara viúva, juntamente com a sua irmã naquela cidade europeia. Dona Carmen, a Carmencita, ou Vai Vicun, se chamava, e seus dois filhos, Luiz e Xavier, vieram também para o Chile. Xavier, o mais velho, morreu moço, né, sem descendentes, e Luiz de Porto Seguro foi um diplomata chileno dos mais renomados, tendo sido muito importantes os seus trabalhos junto ao governo alemão. Para se ter uma ideia da importância do traslado, nós descobrimos em Santiago documentos de 1933, assinados por Marx Flores, primeiro secretário perpétuo do Instituto Histórico e Geográfico Brasileiro, já solicitando a vinda para o Brasil dos restos mortais de Van Hagen. Não é? Então, vejam aí. E daí, aqui está o certificado, né, do traslado. Né? Então, vejam aqui, a Embaixada do Brasil em Santiago certifica a pedido do governo brasileiro, o governo chileno autorizou o traslado dos restos mortais do historiador Francisco Adolfo de Van Hagen de Santiago para Sorocaba, a fim de que sejam os mesmos depositados no monumento a ser erigido como parte das comemorações do centenário do falecimento do historiador brasileiro. O senhor secretário de Educação e Saúde de Sorocaba, Dr. Luiz Almeida Marins Filho, que sou eu, né, levará consigo os restos mortais de Van Hagen no voo 923 da Varig, que partirá de Santiago para São Paulo no dia 24 de junho de 1978. Aí, né, então, a Embaixada da República Federativa do Brasil em Santiago, 23 de junho de 78. Né? Então, esse é o documento oficial, está, né, aqui com as armas da República, vocês estão vendo aqui, né? Aqui, ó, embaixada, o documento oficial do traslado, né, de Van Hagen, e é o documento também que mostra que eu fiz esse trabalho, né, que muito me honra. A ata de reconhecimento é esta aqui, para ter uma ideia, essa ata de reconhecimento, para ter uma ideia, aí já no cemitério, né, quando a gente reconhece, né, os restos mortais. Em Santiago, né, há 20 dias do ano de junho de 1978, né, às 11h45, né, se constituiu, né, aí foi reconhecido no mausoléu da família Van Hagen, né, localizado no pátio número 42, de uma capela verde, né, lá do sul, do Cemitério Geral de Santiago. Então, aí diz tudo o que foi feito, né? Primeiro se procedeu a retirar aquela lápide que tinha, né, de mármore no nicho inferior do lado direito dessa capela. Era uma capelazinha, né, o próprio túmulo, né, onde estava toda a família. Né, se destruiu depois, né, o nicho, e retirar então a urna metálica que estava dentro, uma urna de cobre, e destapar da urna que estava, né, hermeticamente coberta com, né, um cristal, né, estava com um vidro muito grande, né, toda a parte superior. A gente então viu os restos mortais do Visconde de Porto Seguro. Daí a gente, enfim, foram as coisas todas que a gente fez, né? Então, essa é a ata toda, né? Está aqui, ó. Para constar esse ato, está aqui a oficina de vendas, né? Todo o pessoal
do cemitério, né, geral de Santiago. E aqui também uma outra ata, né, uma ata aí mais oficial, né, já do Ministério de Saúde Pública, Serviço Nacional de Saúde, da área do Hospital de Base de São José. Lá. Em Santiago, no dia 23 de junho de 78, daí veio o inspetor que reconheceu, né, o Francisco Adolfo de Varnhagen na presença dos testemunhos, Luiz Almeida Marins Filho, sou eu, e Laelcio Rodrigues, no outro Sorocaba. Então, se procedeu aí que havia dado cumprimento, enfim, a toda a parte sanitária, né? Então, foi essa... aqui está a minha assinatura como testemunha, né? Então, e aí vai a... né, essa é outra ata, a ata da área da saúde, né? E o Chile, nos jornais chilenos, né, foram muitas as notícias, né? Então, diz aqui, por exemplo, né, Brasil repatriou, né, os restos mortais do pai da sua história. Então, vocês vejam que esse é o El Mercurio, né, um dos principais jornais da época lá em Santiago, né, 8 de julho de 78, né, o corpo do diplomático e historiador brasileiro foi trazido ao país pela esposa, a chilena Carmen Ovalle Vicuña, e a repatriação coincidiu, então, com 100 anos de falecimento. Né? E aqui diz também isso, né, que, né, com muita honra isso, né, os restos de Visconde Porto Seguro foram levados a Sorocaba por uma delegação que veio especialmente com essa missão, encabeçada pelo secretário de Educação e Saúde, Luiz Marins Filho. Né? Então, daí conta também a história aqui dos filhos chilenos, né? Enfim, muito interessante essa notícia. Né? Mais duas notícias também, né? Homenagem aqui ao historiador brasileiro, vejam aqui também, tá vendo? O Ministério das Relações Exteriores falando, né? Enfim, as notícias da época, né? Lá do dia, o embaixador de Santiago, Chile e Brasil, honram a memória de um diplomata, né? E aí fala também toda a conta, a história, também um pouco da história dele, né? E aqui no Mercúrio e aqui no jornal La Tercera. Então, vejam aí que foi bastante documentado. Né? E é muito interessante, o filho dele, né, Luiz do Porto Seguro, o Valle, né, que é, na verdade, um político, diplomata, engenheiro, intelectual, naturalizado. Ele se naturaliza chileno, nasceu em Viena, na Áustria, em 1866 e morreu no Rio de Janeiro, em 3 de dezembro de 39, mas foi enterrado no Chile. Né? Ele, filho, né, do Francisco Adolfo de Varnhagen e a Carmen Ovalle Vicuña. Ele se casou no Chile com Mercedes de Arnoux, mas não tiveram filhos. Isso é interessante lembrar que, quando não tem descendentes, né, diretos, os governos podem autorizar o traslado. Né? Isso que é por isso que foi uma gestão do governo brasileiro com o governo do Chile para permitir o cumprimento desse desejo dele de ser enterrado aqui na terra em que ele nasceu. Ele eleito deputado por Petorca e La Ligua por dois mandatos consecutivos, né, em 1906. Ele integrou o Comitê Permanente do Interior e as eleições de polícia. Voltou ao Congresso por mais dois períodos legislativos, onde integrou a Comissão Permanente do Governo, né, Obras Públicas e Assistência Social, Fazenda e Culto. Né. Foi diplomata em seus primeiros anos, servindo como ministro diplomata do Chile na Alemanha, presidente do Partido Liberal e foi logo nomeado embaixador na Alemanha.
renunciou ao cargo, empreendeu viagem de retorno ao Chile e faleceu nessa viagem de regresso, né, no Rio de Janeiro. Seus restos mortais foram enviados para o Chile. E aqui tem uma coisa interessante, gente. Olha aqui, ó, né? Tem uma coisa aqui que vale a pena a gente conhecer, entender um pouquinho. Vejam aqui, ó, né? Há uma informação de que quando era ministro das Relações Exteriores do Chile, né, esse filho, Luiz de Porto Seguro, Vaide, né, teria vindo de forma particular aqui à Fazenda Ipanema e levou terra local, né, daqui de Ipanema, exumou o pai para cumprir o seu desejo, aparentemente não testamentário, de ser enterrado em Sorocaba. Então, para cumprir esse desejo dele, nesse período aqui, né, quando ele era ministro, ele veio a Sorocaba, levou terra daqui, exuma o pai, tanto é que quando a gente tira o caixão estava cheio de terra, né? Essa é a explicação do fato dos corpos, né, de Van Hagen e da filha Maria Tereza, que estavam juntos no mesmo caixão, né, estarem repousados sobre uma camada de terra que possivelmente seja a terra de Ipanema, ou seja, para cumprir aquele desejo dele. Mas ninguém sabia disso, né? Então, isso é uma coisa também muito interessante, né? Porque ninguém sabia dessa vinda dele, né? Uma outra coisa interessante é a história da encomenda de Catapilco, né? Existe até um livro, eu tenho um livro, né? Catapilco, Vale Esmagado, né? Localizado no município de Sapaiar. Para terem uma ideia, depois nós irmanamos Sapaiar com a cidade de Sorocaba. Então, Sorocaba é a cidade irmã de Sapaiar, né? No estado de Petorca, na quinta região de Valparaíso, no Chile. Então, Catapilco, que era uma fazenda da família Ovalle e Vicuña, tem hoje 1.408 habitantes, mais ou menos, isso de acordo com o escritor Javier Pérez Ovalle, a encomenda de Catapilco que remonta a 1599, né? Para terem uma ideia aqui também, é muito interessante essa história, né? Porque olhem só que coisa interessante. Deixa eu mostrar aqui uma coisa para vocês, que eu acho que é interessante essa história aqui, né? Essa história toda. Vamos ver. Com a criatividade e assessoria de um engenheiro inglês e visão empreendedora de Francisco Javier Zuriz Ovalle, começa em Catapilco, em 1853, o primeiro reservatório artificial ou lago da América do Sul. Foi o primeiro passo importante no desenvolvimento da agricultura chilena e as obras foram concluídas em 1859. Até então, né, Dona Carmen Ovalle Vicuña, esposa, portanto, do Visconde Porto Seguro, filha de Dom Francisco Javier, herdeira das terras de Catapilco, ela conhece e se casa com o Visconde Porto Seguro, embaixador do Brasil no Chile. Homem de letras e cientistas, detinha o título de Barão de Porto Seguro, né? Dessa união nasceram Javier, primeiro filho, que morreu numa idade precoce em Viena, e um segundo filho, Luiz, que mais tarde herdou a propriedade e o nobre título de Visconde Porto Seguro. Uma terceira filha, Maria Tereza, afilhada de Dom Pedro II, morreu na viagem, era afilhada, inclusive, ela está aqui, né? Morreu de febre escarlatina, indo para Viena naquela época, né? Para terem uma ideia onde fica, né? Vocês estão vendo aqui, né? Olha, aqui é fácil de a gente entender bem, porque, olha, Viña del Mar, que é mais conhecido, né? Valparaíso, e aqui é Catapilco, e aqui a cidade de Sapaiar. Paputo também é muito famoso, né? Cachagua também são praias muito exclusivas, né? Muito, muito famosas lá no Chile. Olha aí, essa visão dá para se ver bem como é que foi, né? E aqui umas visões, né, de
lá do aqui já da fazenda Ipanema, da Floresta Nacional de Ipanema, que é onde nasceu, né, os monumentos a ele e a sua filha Maria Tereza, né? Aqui é lá na fazenda Ipanema, tem esse monumento muito bonito, vejam a visão, né? Porque é o famoso Morro de Ipanema, né? E lembrem que esse Morro de Ipanema é que deu o nome à Praia de Ipanema, no Rio de Janeiro, porque foi o filho do Barão de Ipanema, né, que loteou a Praia de Ipanema, no Rio de Janeiro, e deu o nome em homenagem ao pai. Essa é uma placa que tem naquele monumento, né, a memória de Van Hagen, que, segundo consta, ele mesmo teria escrito os dizeres dessa placa, né? Visconde Porto Seguro, nascido na terra fecunda descoberta por Colombo, iniciado por seu pai nas cousas grandes e úteis, estremeceu sua pátria e escreveu-lhe a história, né? Sua alma imortal reúne aqui todas as suas recordações, né? Então havia, inclusive, uma ideia de que ele teria feito essa placa, esse monumento, para conter os seus restos mortais. Porém, né, como era em Sorocaba, nós resolvemos trazer para Sorocaba e colocamos, né, numa pedra, que inclusive esse lito, né, essa pedra foi doada pela Fundação Visconde Porto Seguro, né, em frente à Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras de Sorocaba, que tinha um curso de História. Inclusive, eu participei desse curso, né, sou licenciado em História por essa faculdade. Então, o que nós fizemos foi trazer os restos mortais dele numa urna que foi feita lá em Santiago mesmo, para caber os restos mortais, e este é o monumento que existe hoje, né, de frente agora ao Mosteiro de São Bento de Sorocaba, onde Sorocaba nasceu, porque, para terem uma ideia, Sorocaba é a única cidade das Américas de porte razoável, né? Sorocaba tem hoje quase 700 mil habitantes, que nasce e se desenvolve em torno de um mosteiro beneditino, né? E Sorocaba é de 1654, o mosteiro é de 1660, né? O fundador da cidade, Baltazar Fernandes, doa aos monges beneditinos de Santana de Paraíba, né, uma capela, e constrói um pequeno mosteiro, e Sorocaba é elevado à vila em 1661, portanto, o mosteiro é mais velho que a vila de Sorocaba, né? Então, essa é, né, e aqui, inclusive, né, a placa mostra aqui, né, aqui jazem os restos mortais. E uma curiosidade interessante, né, é que aqui estão os restos mortais dele e da filha, né, porque não teve como separar, né, os ossos da filha e dele. Então, e ela, que veio clandestina de Viena para Santiago, continua clandestina, vamos chamar assim, né, de Santiago para o Brasil. Não há nenhuma menção dela aqui, né? Então, é uma coisa interessante. Esse é o busto, né, de bronze que tem lá na... E aqui já é de frente ao casarão onde ele nasceu, na fazenda Ipanema, é um busto mais recente, né, que foi também homenagem da Fundação Visconde Porto Seguro, já em 2016, estão vendo? Então, ele nasce em São João de Ipanema, né, e falece em Viena, na Áustria, né? E essa, então, é a história. Esse é o casarão que ele nasceu, né, ali na fazenda Ipanema. Então, essa é mais ou menos, né, a história do traslado, né, como o traslado como uma história à parte, né? Foi assim, muito interessante, muito, a família colaborou muito, nós trouxemos muitos documentos xerocopiados, né, que a família tinha sobre o próprio Van Hagen. Então, nós trouxemos, e o governo do Chile deu muito apoio,
Enfim, e hoje ele está exatamente onde Sorocaba nasceu, porque ele é o Visconde de Porto Seguro, exatamente porque o Brasil começa em Porto Seguro e ele foi o pai da história do Brasil. Então, nada mais justo se ele quisesse manifestar o desejo de ser enterrado em Sorocaba, que também ficasse exatamente no local onde Sorocaba nasceu. Por isso que hoje ele está de frente ao Mosteiro de São Bento e uma igreja totalmente restaurada, igreja de Santana, né, do Mosteiro de São Bento de Sorocaba. Essa é a história, né? A gente agradece muito, mas muito mesmo. Eu, à época, era o presidente do Instituto Histórico, Geográfico e Genealógico de Sorocaba, além de secretário da Educação e Saúde, né, do município de Sorocaba. Por isso que também, né, eu fui fazer essa missão, né, cumprir essa missão aí. E a gente agradece muito, né, a Fundação Visconde Porto Seguro, ao Colégio Porto Seguro, né, a toda a comunidade alemã, né, pelo apoio, pelo carinho, né, pela preservação dessa história tão importante para o Brasil, né? Muito obrigado, então, e um forte abraço a vocês. E nós estaremos sempre à disposição. Um abraço, muito obrigado. Em 2016, comemorou-se o bicentenário do nascimento de Francisco Adolfo de Van Hagen, o Visconde de Porto Seguro, importante personalidade para a história brasileira. Neste ano, o Instituto Martius Staten criou uma exposição sobre a obra e a vida do historiador. Na exposição, podemos ver fotos e textos que tratam da vida dessa grande personalidade. Outro ponto importante da exposição é referente à Real Fábrica de Ferro de São João de Ipanema, onde Visconde de Porto Seguro passou parte da sua infância. Além disso, também é destacado a obra de Visconde de Porto Seguro, A História Geral do Brasil. Em História Geral do Brasil, Van Hagen apresenta a história do Brasil desde o descobrimento até 1822, ano da independência. O link para a exposição está disponível na descrição do vídeo e nos comentários. Nun möchte ich mich im Namen des Martius-Staden-Instituts und der Visconde de Porto Seguro-Schule von der Woche der deutschen Sprache 2021 verabschieden und hoffe, Sie im Jahre 2022 bei der nächsten Ausgabe wiederzusehen. Ein herzliches Dankeschön an das Organisationsteam der Woche der deutschen Sprache 2021. O Instituto Martius-Staden agradece ao professor Luiz Marins pela interessante palestra sobre o pai da história do Brasil e por nos apresentar documentos históricos que enriquecem a narrativa da trajetória dessa importante figura. A nossa exposição do Visconde de Porto Seguro está disponível para empréstimo. Consultem o nosso site caso queiram mais informações. Por favor, não se esqueçam de responder em nossos comentários a pesquisa sobre a palestra em nosso canal do YouTube. Muito obrigado pela sua participação.